Arrocha, filho, arrocha, rapaz. Arrocha, rapaz. Tem que vacinar os bichos. Peraí, eu tô falando. Eita, está com ele. Hoje sim. Misturou. Pega de gado. Pega né? de gado. Ali com gado Nelore aí. Gado Nelore. Uma sanfoninha. Meu amigo. Peraí. Nossa, tá bom aqui, viu? Eita, Rui. Trabalho. Acabou. Eita, roxo. Vaquejada é a festa do vaqueiro. Quero ver quem vai primeiro. Deixa isso. Fecha aí a pudeira, filha a pudeira. O negócio tá certo não. O certo mesmo é tu descer lá embaixo pra poder tanger ele, o gado. Aí é pior. Será que o Peliu consegue dar uma vacinada, hein? Bota o Peliu pra vacinar. É o quê? Dá uma pistola pra ele vacinar, dá uma pistola. Vai, Peliu. Tá, Peliu. Vai embaixo. Pianta, rapaz. Ei. Agora. Aqui, Peliu. Aqui, ó. É forró estourado. Ei, negócio tá bom. Ó, trapa, Peliu. Pianta, bora, rapaz. Meu Deus do céu. Pega o pau. Pega, rapaz. Pega o pau aí, ali, pega aquele ali, ó. Pega aquele ali. Aquele ali, rapaz, pegue ele. Ah, meu Deus do céu. Não deixa aí, cara, deixa aí. Comentam que eu sou uma estrela no meio do povo, que meu dinheiro é muito e o meu carro é novo, mas eu não roubei nada, foi Deus que me deu. Sou um vaqueiro, ganhar dinheiro que vai na balada, e ver o mundo de nego virado, e que não sente medo de se arriscar. Eu sou daquele tipo que carrega louro e paga a morena, pena que eu gasto meu dinheiro sem pena. Essa brincadeira comigo, nós temos sem pena. Cachaça não, mulher. Bota um pra vacinar, bota o Peliu pra vacinar. Ele sabe vacinar? Vacinar, vamos ver. Quer ver? A merda. Quer ver? Ele tá feio, viu? Quer ver? E é bom, não cansa. O braço dele não alcança não lá. Bora, rapaz. Bota o braço. Bota o braço, rapaz. Não alcança não, Danilo, o braço dele lá. Valeu. Quer ver arreado, ó? Isso. Aê. Puxou a seu Zezinho.
Puxou seu Zezito, viu, rapaz? Vai dar, papai, com certeza. Fulio. Aí, Lio. Olha o que Danilo disse aí, Lio. Bora, rapaz! Ele vai cair aí, ó. Tem que segurar! Ele tá segurando a porteira, mas se tivesse se embora, tinha se lascado. É pra segurar eu. Aí, Leão. Pode segurar na minha mão. Não quero O quê? 200. 200 reais. Quem pega ela? Quem pegar qual? Aquela lá, valente. A outra lá. Oi, 200 Vai pra dentro, que vai ficar 200. Oi. Oi, 200. Lá ou não? Ah, mais, ele quer mais, ele quer mais. Ei, ei filho, quer mais. O Kézio quer mais ali. Olha. Ai, Rocha. Pegar as duas. A Rocha. Ah. Se pegar que eu pego. 62 anos. Ai, Danilo. Ei, Danilo, 62 anos de idade pra pegar. A Rocha, Danilo. É agora, vai. É agora, 200, Danilo. Vai, amigo! Vem pra cá. Voltou. É pra tu pegar, Dani. Isso aí é o chão, é pra fazer ouvir. É agora! Bora, rapaz! Mostra a dica! Vai! Mostra a dica! Vai aqui! É agora! Tá mangando, macho? Ei, 200, viu? Sai pra baixo, cara. Eita lá. Tá valendo, viu, filho? Perigoso, Não, aquela lá. Ei, filho, essa aqui, filho. Ei, filho. E aquela ali, tu senta ali. Tá rotando. Eita, pô. Ei, olha. É o quê? Ei. Vai pagar mesmo, né? R$500. Vai Danilo. Não, pra que essa? Pra que? Olha. Ei, deu pra trás. Não, tem que. Agora você disse, tem que. Não. Não tem que se quebrar, não. Não posso quebrar, não. Posso quebrar? Pode não. Posso quebrar, não. Ah, não vai? O bicho deu pra trás mesmo.
Ei, bonito pra tua cara. Bonito. Bonito. Deu pra trás ali, deu pra trás. Eu já ia botar o celular. Rapaz, é uma vergonha pra tu, filho. Como é que pode? Pega ele ali, né? Pega a pilha ali pra ele não cair. Pega ele aí. Eu chamei tu, velho. Não, rapaz, só pra... É muito amor vocês dois, rapaz. Fica com onda. Tava bravo com o Danilo, com besteira. Vocês são irmãos, rapaz. Onde diz só vai lá. Como é a galinha? É pra eu comer pra galinha? Diz que... Limpei, eu comi. Cuidado! Ei, se tivesse caído na cara na merda, hein? Pra galera, como é que foi quando você pegou aquela bezerra? Ah, foi a bezerra ou foi bezerro? Conta aqui pra galera como é que foi. Vai pra cá, filho. Como é que foi na hora que você pegou aquela bezerra lá, botou pra descer mesmo? Aí eu peguei pegando. Tu botou arrochado mesmo? Trouxe tudo de banda assim, meu amigo. Tu pegasse. Chega a volta. Ah, roxo da... Ei! Aí vem falar. Vamos pra fazer as pazes. Como é que faz paz desse jeito, mano? Como é que faz? Aí vai pra cima dele não. Não bate em cima dele não. Já caiu. Manda a galera deixar o like no vídeo, mano. Vem cá, rapaz, sério. Sério, o vaqueiro é foda. Não fez isso não com você. Vai ficar de tudo aqui também. Por que foi eu, rapaz? Por que foi eu? Eu aqui, eu fazendo só coisa boa pra você, rapaz. Fazendo coisa boa. Sim. Coisa boa, neta. Ia botar o prato de almoço pra você não comeu? Oi. O quê? Mera? Olha, quando pega mera, quando o caba pisa em mera, diz que é sinal de coisa boa. Coisa boa, o cabo pisa em merda. Manda deixar o like no vídeo aí, mano. É sério, manda deixar o like no vídeo. Deixa o like. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Aquele é foda. Ei, bicho, é desse jeito. Fala a verdade, olha pra cá. Foi desse jeito que você fez no dia que tava fazendo cocô lá na... É sério, rapaz, vem cá, escuta. Foi desse jeito que você fez quando você tava fazendo cocô lá no seu sítio, né? Que tu disse que foi, pegou o pé do... Tu não disse, mano? É sério, não, sério, tu não disse pra mim? É o quê, filho? Que limpasse a... Ele disse que limpou nas carreiras, no sítio lá, quando tava fazendo cocô. Aí disse que limpou... Porque eu tinha uma cagada lá no mato, lá eu limpei com um pedaço de... Um pedacinho de cipó. Um pedacinho de cipó. Aí a gente pergunta agora quem que eu limpei com...